Olá, sou Marcelinho da Ponta Grossa, 171. Se eleito for, vou construir o calçadão da Ponta Grossa. Vou fazer a dragagem do dique para quando chover na Ponta Grossa não fique mais úmido, fique molhadinho, ok? Vote em mim, Marcelinho da Ponta Grossa, é 171. Entendeu? 171. Pois é, a chuva que cai desde ontem trouxe transtornos na região metropolitana. Em Guaíba, parte de três bairros ficou debaixo d'água. Em Porto Alegre, moradores tiveram que ser resgatados de bote. Foi uma madrugada e uma manhã de medo para os moradores da zona sul da capital. Bem apavorado, muito apavorado. No bairro Ponta Grossa, a água invadiu as casas e pelo menos 35 famílias tiveram que ser resgatadas de bote pelos mergulhadores do Corpo de Bombeiros. Tá meia casa d'água lá, com as crianças dentro de casa, tudo molhado lá, entrando a cobra, aranha, tudo dentro de casa. A comunidade reclama que toda vez que chove mais forte, o problema se repete. Os dragados sobem do arroio para baixo, da ponte da Ponta Grossa para baixo, e aí não dá vazão suficiente. Mesmo sem ter para onde ir, a família de Carla teve que sair de casa. Eu vou ir para o abrigo. All I really wanna know is, how you gonna lay the fuck back down? I jump the fuck up!